tem que achei ele. Tá na pedra aqui, ó. Tá na pedra aqui em cima. Acabei de achar ele. Ó o PQD, Felipe. Caiu aí, Felipe. Tem, atrás da tem gente. Tem uns quatro aí em cima de tu. Ó, Felipe, caiu no... Aí no... é uma área. E caiu no, no E. Mano, tem que achar esse cara de vermelho que matou o maluco que me matou. Não, o maluco de longe já tá... Esse daí eu acho que é Telo, viu? Acho que é Alex. Som up fora. Porque na hora que eu falei, ele saiu. Na hora que eu falei pro Dog, ele saiu. Duvido não, Mazo. Não, foi na hora que eu falei certinho dos dois, cara. Os dois tava visível. Na hora que eu falei, ele saiu. Tem ninguém lá mais não, tá? Cadê o corpo do Maza? Tem ninguém na área não, né? Qual que é o nome da... do Walker que você falou? Walker, matei, nome? matei um lá. Tá. Agora eu vou. Vai lá, Felipe, tá super pressão lá em cima, é lá em cima na pedra do Maza. Ele pegou, tá atrás na pedra mesmo. Tá desde eu matei um. Se alguém puder dar super pressão lá... Morri. Esses caras que me mataram estavam suspeitos de estar telando a nossa live. Só bastou o Maza encontrá-los para eles mudarem de posição. Quando o Maza falou, eles estão aqui na pedra, rapidamente eles já saíram da posição, como se tivesse escutado o que o Maza falou. Então, quando acontece esse tipo de caso, eu desligo a live e vou lá conferir se os caras estavam telando ou não. Acompanhe agora. Te viu, Maza? Viu. Se mexeu. Poxa. Tô chegando aqui onde eles estavam, vamos ver se eles são bons. Tá sem a live agora? Segurando a minha aí. Daí. Engraçado, cara. Não tem ninguém aqui. Ninguém me achou. Eu tô exatamente no local que eles estavam. Com AT, cara. Ô, papai. Aí me salvou aqui, sabe? Foi boa. E tem sabe o que também? Tem que pegar o tanque tá aqui. Pegou ele também? Não, ele parou agora no mesmo lugar. Acho que eles compraram mais tanque, Felipe. Se tu tiver visão da VS. Tem um míssil, cara. Pera aí, mano. Olha aí, só comprar aqui. Mas só cabe um na mochila também. Opa. Quer me dar ele? Morre, levar? Filho da mãe. Toma. Já peguei um aqui. Pô, cadê o resto dos caras, mano? Eita, aqui eu vou te dar um mês. Dê pra mim ali, velho. Um mês. É tipo que tá, mas... Oi? Onde ele apareceu aqui? Já te viu. Não, me viu não. Eu tô viu? Atrás dos muros. Ah, ele virou, tá apontado pra tu. Calma aí, fica aí. Ele mirou pra você. Ah, tá atrás da parede da casa aqui. Peguei. De coxa pra mim, nem me viu, ó. Naquela hora me achou lá na casa de cacete, dentro das árvores, debaixo do muro. Passou por cima de mim. E agora peguei ele pelas costas. Ah, filhão. Era o que tava matando todo mundo, matou nós tudinho ali, ó. Vixe. Salvou, né, Kleber? Passou, eu fui botar a bomba e ele passou por cima de mim. Precisa de ajuda de vocês aqui, tá? O Felipe foi esse boy e me deixou aqui. Ele roubou o quadriciclo, foi embora. Também, cara. Tudo, o José também é osso. Ó, o quadriciclo não meteu não. Deixa eu pegar ele pra ver se você deve... Eu vou descer lá pro Airfield. Cuidado aí vocês. Vamos ver se a gente acha aquele cara. Que tava matando de longe. Ah, eu tomei. O Snap Carioca. Vai te matar o bicho. Ah, então ele tá aqui perto. Ele matou eu e você de uma vez muito rápido. Ou então ele viu nós, né? Tu com essa Lynx aí tirando com a. Entre as 20 parecendo. Nasce aqui com a gente, nasce aqui com a gente, pô. Logo não perde tempo, não. É, porque agora eu não acompanho assim, não. Agora é só pegar. Ó, Dog, olha lá no aeroporto. No final da pista do lado direito, lá da escola. Mas eu tô tentando ver se eu acho esse cara aqui, porque se eu der bobeira eu também tomo. Então, eu tô achando que é ele que tá atirando nos moleque. Tá onde? Ele tá mirando lá pros moleque, tá vendo? Lá no finalzinho do lado direito é a escola. Pera aí, tá? Não, dá mais de 3 mil metros ali nele, não. Dá não? 3 quilômetros é doido, Felipe?
Dá não, Felipe. Não, onde a gente tava é... Não, é direita... Tava... Não, é não, porra. É não. É no final da pista aqui, pô. É no começo da pista, pô. É a direita... meio, praticamente no meio. Quase no meio, quase no meio. Tá vendo a escola lá? Se desse, era uns 2,6... Não, 1,800 por aí. Ele tá mirando pra cá certinho lá nos moleques. Olha lá, correu. Onde eu não vi. Eu também não. No meio pro lado direito lá, ó. Vindo pra perto da VS já, né? Porto pra direita, ela desceu. Pode ser, viu, Maza? Aí, esse moleque cara. Mandou em mim, ó. Aí, ó. Da onde, Felipe? Só viu o míssil vindo. O míssil vindo lá. Ah, mas eu tô vendo ele. Tá muito. Cara, eu tô doido do Guile, Fugile. Tô escutando atirar. Matei. Matou não. Fala. Agora ele morreu. Que isso? O Zé matou ele. Matou ele. E ele matou o Maza. Eu dei um tiro tancou na vida, pô. Tá tancando, tô falando tu que tá tancando, pô. Lá do. Da VS? Do iField. Do iField, né? Ele morreu. Ele tá com o míssil, eu matei ele, deve ter como chegar ainda no. Pertinho de mim, calma. Calma, tô tirando aqui, pertinho de mim. Na minha frente, tá na minha frente aqui, eu vou achar. Pera aí, massa. Mano, esse cara tá muito... Tá aqui no meu lado. Olha só, ó, presta atenção. Onde é que tava o UP? Onde é que tava o UP? Tá tirando o carabim, parece. Não, tem um cara lá do aeroporto. O UP tava aqui na minha frente. Quanto tempo, massa? Correndo na pista agora. Tô que tá vindo exatamente pra mim aqui. Vai mandar minha aqui. Agora o já pegou ele. Pegou. Ah, tô secundado por aquilo ali. Já... Ah, ele sabe que eu tava aqui, pô. Acho que foi os amigos dele que cantou. Ele veio direto pra mim aqui, nele tá as pedras. E o pior que de perto demais, se não for. Se não for o Vorona. Ele sobe. Clebinho, tu vai ter que esperar o José morrer e lá pegar o míssil dele e tentar pegar esse tanque voltando, que ele vai voltar pra cá. Felipe, abrir mais pra direita. Tá, eu vou matar e vou nascer aí dentro essa porra com o outro míssil. Nasce com Vorona, pô. Aqui não tem Vorona, não. Vixi. Tá voltando, ó. Ele vai mirar aqui pra baixo. Ah, Clebinho, se tivesse um míssil. Ô, Clebinho, tu correu, pô. Tu era pra ter ficado parado pro coisinha nascer, pô. Putz, agora fazer. Pra que tu foi correr, Clebinho? Eu não vi. Viu, pô. Não, pô, ele não tava olhando pra tu não, pô. Ele tava correndo mirado pra cá. Tem dois inimigos aí. Agora já era. Ele deu a volta por trás da pedra. Conseguiu nascer, Josiel? Eu vou nascer aí com vocês. Nasce com isso, já manda nele, entendeu? Olha aqui, senão eu vou ficar com visão dos caras ali. Não, é pega a curva e manda. Tá atrás da pedra, tem que esperar sair ali de trás da pedra. Aqui se eu tivesse com o míssil, eu acertava ele direitinho. Ele tá mirando pra cima, ele não tá mirando nem pra cá, ele tá mirando pra lá, José. O contrário do aeroporto. É? É. Tem um na pedra indo pro tanque, eu não sei qual é a distância de lá. Se eu dar algum filho, um papo aí, já consegue nascer. Matei do tanque. Felipe, tu tem como entrar na área aí? Tem. Só dá um passozinho pro lado aí. E eu entro na área. Como é que eu tô vendo? Ah, reviveu um lá, olha lá. Pera aí, José. Tá no tanque lá, vou mandar de novo. Ele não reviveu. Mas já matei por fora, vou entrar na área, hein? Mas ela bate lá e não acerta. Acerta não, também tava atirando nele lá. Vamos consertar o tanque. Acerta não, Felipe, eu também tava. Eu tava atirando lá. Eu tava atirando lá, a bala tava batendo entre o tanque. Eu vi a fumaça branca aparecer, mas não via acertar os caras. Ó, saiu do tanque, Felipe, foi pra trás.
Matei um. Cancela, cidadão. Matei o Reaper. Rapaz, ele deitou-se ali no chão que não dava nem pra ver ele, mano. Deu bled out. Eu acho que eles não estão conseguindo pegar o tank não, Felipe. Eu não sei se eles estão sem item de consertar ou se o tank é do Blue Four. Porque se o tank for do Blue Four, ele não consegue pegar não. Se tiver loca. Não, mas ele não entrou dentro do tank, não entendi não. Olha, dando suicide. Opa, nasceu um aqui perto de mim. Você tá vendo mim? Não tô vendo ele, Felipe. Trocar a mira. Felipe, pega a cover aí que se ele sair. Deita, Felipe, não fica em pé não. Eu vou nele. Eu tô me curando aqui que ele deixou. Segura, ele. DMX. Ele tá aqui perto de mim, ó. Mas que ele não me escuta. Tô vendo, Felipe, vou matá-lo. É todo meu, tá? Já era. Quem tá atirando? Não, quem entrou no helicóptero? Ó, tem gente aí com vocês, ó, na área, ó. Onde o Felipe tá e o Maza. Eu, foi o cara que matou, ele tá aqui. Agora só não sei onde tô. Porque deu um mole aqui. Nesse veículo não, andando aí? Não. Nem o helicóptero? Não. Caiu o helicóptero, sozinho. Lá o cara morreu. Eu vou entrar na área aqui. Esse foi o cara que caiu de PQD, Felipe? Eu acho que seja, Dado. Esse cara que me matou. Ah, tá aqui o Guilherme. Tá, tem um Guilherme aqui vindo de mim pra vocês. Acho que ele vai entrar na escola. Passou, não tô vendo mais ele. E o cara tá aqui comigo, na escola, na escolinha aqui perto de mim. Ah, tô vendo. Você não me viu, não, né, amigo? Jogo. Matei. Saiu da área. Ele atirou. Ele O dog. Então, esse cara, ele atirou no cara que tava aqui na escola. Deve ser fora da área. Amigos, então. Essa é a minha deixa. Valeu, Cláudio. Dá 4 horas. É cedo, pô. Matei o outro. Matei o Anubis agora. Valeu, rapaziada. Valeu, Clebinho. Valeu, Clebinho. Eu vou já também, mas tá muito bom esse aqui, mano. Matei. Eita porra. Rapaz, os caras têm uma visão do cacete. Como é que esse cara me viu aqui, mano? Caraca, eu tô. Não, pô, eu tô atrás da pedra, Felipe. Eu não morri porque eu tô atrás da pedra? Não é termal, não, fi. Vem agora. Agora pode vir. Acho que foi o cara que deu a chapuletada no José. Ele deve estar lá em cima, naquele morro onde tava a missão, mas bem pra direita. Ah, tomei. Tu tomou daqui, Felipe, de mim. E aqui de onde eu tô? Tem duas pessoas aí, Edu. Deixa eu tentar matar uma pra tu nascer. Ô, Clebinho, entra aí. Dá um passo pra tua esquerda aí, tu entra na área praticamente. Esse cara que matou o Felipe tá aqui em cima de alguma coisa, mano. A Navid não tinha. Antigamente ela não tinha traçante, não. É o que foi que os caras fizeram. Diz que cada 5 balas que você mandava, uma saia com traçante. E agora todas eram com traçante. Tem como puxar um player também aqui? Tem. Dog. É drag. Tá me atirando sem eu aparecer aqui. Saiam, meu melhor o Felipe nascer lá com o Maza, mano. Senão vai morrer tu também, José. É pior. Vamos lá, vamos fazer aqui uma aventura. Ui. O jato. É neles. Vai ver que vai matar os azulzinhos aí. Ó, esses caras só jogam assim. O de jato, esses aí salto e aquele outro. Quando ele fica... Ó, caiu um PQD aqui na minha frente, ó.
no comecinho da pista, nas luzinhas. Tá vindo pra mim não, né, Felipe? Não, tá. Foi pra trás do saco de areia ali. Sem visão dele. Saco de areia? Senhor, tá à tua frente, Felipe. O cara caiu aqui comigo, mano. Não foi pra saco de areia, não. Felipe, lado direito tem um lá atrás do saco de areia. Eu vi. Do lado esquerdo também tem, correndo pro Josiel. Matei. Matei. Matou? Dois aqui, matei mais. Tô me atirando. Pô, mano, esse cara que tá atirando tá lá do outro lado ainda. O cara caiu aqui na minha frente, mano. Tô até vendo ele lá. Tô vendo. Foi o dog. Não vê não, Mago, vê não, fica aí. Ele tá atrás do saco de areia. É, ali é onde eu tô areia furado. Eles têm bico por aqui. Tem uma galera lá, eu tô vendo uma galera lá. Tá, se eu conseguir passar aqui, eu tô safe. O cara caiu aqui, mano, de PQD, ele não foi pra aí. Tinha dado tempo. Peraí. Peraí que eu tô vendo eles. Não tô vendo mais. Para, filho da mãe. Matei um. Ah, matei um opfó, mano. Mas ele rushou nos caras lá. Esse opfó aqui foi o cara que eu vi cair de PQD. É, José, vai lá pro... Só descer pro FS. Eu olhei aí no saquinho de areia, não tem nada, não tem ninguém, mano. Eu acho que ele saiu daí na hora que eu saí pra... Tá com o menino. Não, pô, que o Opfó chegou aí, mirou pra lá e atirou neles, entendeu? Mas eu não vi ninguém, não. Quem que tá atirando? É vocês? Ó, o jato mandando em vocês. Tô vendo, o cara chegando aqui, ó. Do final da pista... Em direção ao primeiro... O primeiro hangar. Eu matei um. São eles mesmo. Tem dois. Eu matei um, não sei onde é que tá o outro, tava junto dele. No hangar, na pedrinha. Na pedrinha antes de chegar no primeiro hangar, Josiel. Tem visão de lá, que deve ter um menino. Reviveu, tá arrastando. Tá arrastando lá pra floresta. Tô vendo, vou matar também. Ele correu, soltou a mim e correu. Tem um atrás da pedra, Felipe, lá direito. É um de guile, né? É, são dois. Então ele reviveu. Não, ele tava rachando, então tem mais alguém lá. Eu atirei dele, mas não deu pra acertar não, porque eu não tava vendo nada. Sou sincero. Tô ouvindo tanque aqui. Olha lá ele lá, Felipe, ó. Matei. Boa, massa. Ele já correu muito, hein? Ó, eu vi o cara caindo de PQD aqui no final da pista, no começo das luzes, então eles vão vindo aqui, tá? Ah, morri, ó. Tô falando? Esse UP é foda, mano. Acho que foi esse cara que me matou. Não. Foi esse aí que me matou. Ó, o UP, é. E eu nasci praticamente na pista do aeroporto. O cara tava. Tá Felipe. Não, eu tava atrás da pedra, cara. Não tava nem perdendo, não. É que eu nasci bem no meio da treta aqui. Ó, tão me atirando já. Ele tá aqui na minha frente. Onde o dog nasceu? É, pô, eu nasci e me deitei. Qual das duas? Ele essa? Tá aqui, entre aqui e essa. Aí, ferrou. Ele que tá mandando? Tem. Ele tá em cima, é, Josiel? Tá naqueles morrinhos por ali, bem naqueles morrinhos. Pior que lá já dá pra me ver sem eu ver ele. Aquele
ele saiu, como não tava marcando muito lado. Olha o jato mandando lá embaixo. Ó, cai no PQD lá, José, ó. Onde tu marcasse. Caiu lá, José. Na pedrinha na esquerda da tua marcação. Não, acho que na marcação aqui. Tá no meio das árvores lá atrás. Ó, ele não me viu daqui não. Eu levantei, mandei no... Ah, tá aqui na esquerda, ó. Na esquerda, José. Ó. Atravessando a pista. Matei. Não era ele não. É outro. Será é outro. Tô tentando achar algum lugar aqui que dê visão lá, mas... É atravessando a pista lá pelo final, pulando mais até ainda. Agora tem que ir pela praia, atravessar lá por trás, tem uma baixadinha e pegar ele pelas costas. Se for de frente, ele vê, porque ele deve estar lá no morrinho. É, caiu. Agora no... se eu atirar nele, ele vai me matar. Ó, José, tá agachadinho, parou. Mano, vontade de atirar. Tô te vendo, filho da puta. Para aí, para. Eu matei. Para que você vai tomar. Só tira na boa, mas senão tu vai se lascar. O daqui eu matei, José. O do PQD. Ainda tá muito escuro. Eita, mano, os caras tudo aqui, ó. Passando por mim. José, olha pra mim, José. Tô sem visão. Aqui matei aí, um. Tem outro no meio da pista. Parou. O Anubis eu matei. Tem um parado no meio da pista, José, de quadriciclo. Estou ganhando PQD, ó. Olha o PQD caindo em cima de tu. É, não, que diabo é esse caiu aí? Ou um carro. Ó, ó. Vixe, o tanque destruiu. O tanque acertou o. O quadriciclo, não morreu. Tá paradinho aqui na minha frente. Matei. Atiraram em mim já. Não, não, eu peguei o carro. Eu matei um também. Cadê o Dog? Aqui na direita. Tô vendo, lá no começo do aeroporto. Ó, oh, mas na tua frente. Tô olhando pra marcação do Josiel. Eu vi. Tem um cara chegando aqui, José, na minha frente, ó. Na pedrinha. Vai pra lá, vagabundo. É ele de novo. Morre. Anubis morto. Reaper morto. Bloqueado. Na hora que eu chegar aí. Depositou já? Bloqueou aqui. Deixa eu bloquear. Tá lá. Bloqueado aí, ó. Matei. Matou. O cara tava onde, Maza? Com a bússola? Eu tô perto de tudo. Ele tava ali em cima na pedra, na torre do rádio. Agora ele tá aqui embaixo, ó, José. Fala, bússola. W. 285. W, certo. É, 285 W. Agora, olha assim, ó. Desce uns 100 metros no... no NW. Mas ele já tá dentro do aeroporto? Não, não. 100 metros pra baixo da torre. Mandou míssil. Fudeu. Ih, não foi não. Ei, 1200. Eu só vi o míssil, não tem nem o que fazer. Parou de Felipe, tava pra ter corrido, hein? Eu só vi o míssil. É, tu correu e deixou. É o quê? Tu correu e eu fiquei aqui esperando te pegar. Mandou outro. Vou pegar a cor. Mandou em mim. Agora é em mim. Olha, eita, não deu tempo pra correr ainda. Mas eu corri pra detrás de um. É no Maza. Aqui. Foi em mim. Aí, no Maza também, deu a peste.
Não, é com o hot dog. Quando ele mandar em mim, eu corro, menino. Eu corro na hora que eu fui levantar, velho. Agora em mim. Corre, porra. Corre, corre. Cara, na hora que eu fui levantar, eita, cara. Porra. Pegou também. Caraca. Agora vamos pegar ele, é questão de honra. Eu já nasci com sangue no olho, mano. Tive sorte de ter nascido perto. Sorte não, né? Pouco azar. Um cara que nem eu não tem sorte, não. Pronto, filhinho. Se preparem para morrer. Foi naquela última cidade lá, Dado, que a gente tretou ali. Foi. Talvez o que é que eles vão fazer? Sabe o que é que eles vão fazer? Talvez eles tenham ido lá pro aeroporto. Não estão lá em cima ainda, mano. Um já foi. Pra aprender a jogar como homem. Ficar usando droga de míssil como sniper. Acho que são três, né? Tá lá rondando. Foi pra trás. Tá no muro, ó. Ele tá no muro da torre. O outro tá lá em cima da pedra que ele tava. Ó, saiu. Eles vão vir aqui pra trás, é a segunda torre. Tu vai pegar ele aí, José, ó. São três, é? Cadê o Felipe? Não entrou, não? Epa, tô aqui, tô lá. Eu já tô vendo tá um aqui, ó. Pode matar, José. Vem aqui comigo, tá aqui comigo, tá aqui comigo. Tem um aí contigo, Felipe? Tem. Aonde? Embaixo? É, me deu uma granada. E aí que eu joguei a granada. Giliárida. Eu matei um. Eu matei um já. Tô vendo, Felipe. Ele tá atrás da pedra. Ele tá atrás da pedra, esse aqui. Não tem como eu matar ele não, que ele tá atrás da pedra, Felipe. Correu, pô. Tá no pra meio onde? Do negócio ali, ó. Ó, ó lá, correndo atrás do onde eu joguei a granada ali, ó. As bobinas ali, ó. Tô vendo. Matou. Quando cada um matou um. Matou uma mista. Fica ligado que a gente não sabe se são só três não, né? Ele pode ter revivido o que eu derrubei lá. O ataque... É muito fraco, José. Não, ele pode deixar, José. Ainda... Tá. Ele pegou tu atrás da pedra. Que mentira. Segura, José. Era pra ter ficado lá, pensei que você tinha matado tudo. Eu vou sair daqui. Não, eu disse cuidado pra gente não sair. Onde ele tá lá. Ele vai reviver, descuidado que ele não sabe, a gente não sabe se são só três. Eu vou subir aqui, Felipe. A gente não sabe que são só três. Ele já matou o José no ping. Segura aí, José. Não dá de balada alto, não. Viu, Felipe? José já tinha pego o cover. O outro tá vivo aqui ainda, tá? Ele é vivo não, tá. Injuriado. Todos eles estão injuriados ainda. Passaram aqui por mim. Não, tô de boa aqui. Joga lá granada, mas não chega aqui não. Eu vi os passeios passando aqui por mim, por fora do muro. Tô vendo. Deixa tá comigo. Ciclo, indo pra você, Dog, indo pra você. Tá. Calma, filho. Tá indo pra lá, Felipe, viveu o que tu matou. Tem um ruxando você. Chegando em você nas pedras, olhando pro céu. Matei o daqui. Peguei. Opa, tomei de outro. Oh, não, deu três. Bom, não. Outro, não. Foi outro. Esse aí eu não vi não. Em cima da pedra que tu tava. 30 segundos. Acho que eu vou melhor me matar aqui. Eu vou nascer de novo. Tá tudo junto. Vai. Se mata e vate e vem, José. Eu tô ferido aqui. Se eu me curar. Eu ia matar o que tava chegando aqui embaixo, Felipe. O que tu matou. Aí tu falando que tava vindo aqui, eu tive que virar. Não, esses caras não tô só não. Teve uns quatro aí. Não, mas ele morreu, né, pô? Dá pra nascer, José, aqui? Não dá. Tem um. É, ele tá aí, José, na tua frente. Entre tu e o Felipe, ele tá nessa pedra aí. Ah, Felipe, era pra ter esperado. Ele tá de guilha escura, José.
olhando, Glangel, você olhando pra mim do outro lado esquerdo, na pedra onde eu tava. Eu vou me curar, Josiel. A gente bloqueou a área pra ele. Não vi, não vi, tu vai dar de cara com ele, Josiel. Vou morrer. Tô vendo. Matei. Ele é pangão, ele tava rodando igual um doido. Pronto, tem ninguém aqui mais não. Vai dar explodir. Deu tudinho. Tá tirando em quem, José? Vou finalizar, mas não finalizar aqui não, né? Não, vai explodir outro.